Legal. Tá habilitado. Cruzamento limpo, rasteiro, segui. Já tá segurando, para, para, galera. Vantagem, vantagem. Ok, vantagem. Ele leva não, a mão tem uma no olho, ele tá na bola. Vantagem, eu vi, ele puxou a camisa, beleza, vantagem. Beleza. Ah, ele cobrou a falta, só isso que eu tô avisando. Mano, o peito ali, não tem nada okay. No rosto dele. Olha, oh. Pega lá atrás, tá aí. Correto. Volta lá. Soltar aqui, tá? Olha, não fala, Emilão! Tá, a falta marcada. Nem fez, não vem! Bateu a falta. Se vem, cartão! Não vem! Não vem! Mas não vem! Vai checar a possível falta, é isso que eu vou te falar. Não quero ninguém aqui, beleza? Limpo. Entendi. Nesse espaço aqui, quero ver se tá em posição. Calma! Visivelmente. Vai checar lá, calma! Vai! Vê com ele o que ele quer. Ok. Ô Zanovelli, qual é a possível falta que você falou? Na entrada da área? Início da jogada aqui, é! Não, bateu de início já. Lá você marcou uma falta e começou de lá. Não, eu dei a vantagem! Eu dei a vantagem! Jogador parou a bola. E colocou a mão na bola. Ele colocou parou a mão na a bola. E cobrou falta. Se continuar mais fuso, não importa isso não. Vem atrás de mim não, ele falou que deu vantagem. Você colocou a mão na bola. Me respeita, mano, cara. Então vai lá, deixa eu ser teu porra. Cartão amarelo pro 13. Sai daqui. Você me ouviu, Igor? Ouvi. Ele falou que deu vantagem. Aí, a partir do momento que ele pegou a mão na bola. Ô Zanovelli, descreve pra mim. Fala o início aí da jogada, o que aconteceu? Pra mim, Igor, disputa de espaço entre o Calero e o Thiago. Pra mim, o Calero segura o Thiago, eu dou vantagem da falta do Calero. Dá um zoom na a mão. A falta que ia ser marcado na mão. Ia ser era pro Fluminense. Era pro Fluminense. Você me deu vantagem, ó, parou a jogada. Zanovelli, sai daí, porque tem que comunicar. A mão na bola pra mim, coloca bem. Não quero ninguém aqui, ninguém aqui. Não vem ninguém. Na situação que ele foi cobrar a falta. Não vem, não vem. Isso. Na situação que foi, colocou a mão na bola e cobrou a falta, tá? Ouviu? Isso, o Guilherme passou pra ele. Ouviu? Você tá ouvindo o Guilherme, Zanovelli? Escutei, ele parou, bateu a falta. Com a mão. Colocou no chão, bateu correto. Tá, beleza, obrigado. Ok, essa é a descrição que o Zanovelli, você me falou que você deu vantagem, e o que o Guilherme falou com você, que ele parou a falta e cobrou, ok? Ok, você quer que eu vou aí ver pra poder acalmar então aqui? Então venha cá, venha a revisão pra você decidir essa sua decisão. A gente vai mostrar a falta ou mostra a mão? Mostra a falta, início da falta. Eu quero ver, aconteceu. Eu quero ver, calma. Eu quero vai ver a possível eu quero falta. Ver, calma. Baixa, eu quero ver, calma. Eu vou ver, calma. Essa é a melhor imagem, ok? Calma, tá fechado. Calma, mano. Tá chegando ainda. Quem tá não chegando tá aparecendo ainda. Ainda não. Ok. Vai, deixa eu ver. Isso. Tem nada aqui, Igor. Pode seguir, pode seguir. Calma que não tem nada, ele falou. Tem nada lá. Tá galera segurando, falta clara. Falta clara, ok. Calma. Vamos continuar a jogada até o momento. Ok. Isso. Depois eu ia dar a vantagem. Aberto. Jogador dá para. Dá o zoom na para mão. Para e bate aí, a tá falta. Aberto. Para e bate a falta, ok? Já falei. Ok, e eu faço e depois sinal de disso, tudo normal. Deixa rolar pra mim, deixa que eu falo agora, rola. Vamos seguir, eu dei a vantagem de seguir. É gol legal, tá, Igor? Ok. Uau.